Rapaziada, é o seguinte, história de vida de um MC, estamos representando aqui sempre o funk e apresentando para vocês os MCs da nova geração. Eu sou muito grato de estar todo com essa molecada aí, ajudando a molecada a começar a carreira. Para mim é um privilégio estar passando toda a minha experiência, tudo que eu vivo no funk, tudo que eu já vivi, né? E estamos recebendo aqui diretamente de Campinas, 019, tá ligado? E eu vou apresentar ele aí. Se apresenta primeiro, vai. MC Raí JR, primeiramente boa tarde. Eu pensei que era o Raí do que jogou no Tricolor. É, por causa dele mesmo. Inclusive meu pai era São Paulino, ele é São Paulino. Pô, que e legal, deu um nome, cara, por causa do jogador. Que legal. Era pra ser o primeiro nome. Tu nasceu que ano? Nasci em 2000. É, 19 anos aí, 2000, setembro. O Raí voltou pra ser campeão em cima do Corinthians. Deu show, em cima, né, do Corinthians. O Raí deu show, foi o nome 2000, se não me engano. 2000, 2001. Foi 2000, acho que foi 2000. Paulista. Dava bastante. Legal. Raí JR. Raí JR. Legal. Ô, Raí, conta pra rapaziada aí como começou a tua paixão pelo funk. Qual foi o MC que mais te inspirou no funk? A minha trajetória no funk começou faz pouco tempo, mas desde criança eu já sou apaixonado pela música, cantava com a minha mãe em karaokê, tocava violão, e até que chegou uma hora que de tanto eu ouvir funk, cheguei preciso, pelo menos pra mim. Minha trajetória começou faz pouco tempo, que eu comecei a escrever funk e tal, mas só que desde criança eu já cantava em karaokê e tocava violão, até que chegou uma hora que de tanto eu ver o Kevinho, que é o principal MC que eu curto pra caramba, falei, inclusive, teve produção do DJ Rhuivo do Kevinho quando ele cantava com o Novato. Nossa, inclusive ele é lá do 019, ele é daquelas bandas de lá, né? Ele é daqueles lados lá. Pode crer. E aí chegou aqui com o Menino do Torre, eu vi que foi uma música que eu me identifiquei, assim, que eu gostei pra caramba. E comecei a escrever baseado nele, inspirando em outros MCs também. Pode crer. E tamo aí. Legal. Rapaziada, vamos estar lançando as plataformas digitais, né? Todas as plataformas digitais. Spotify, Google Play, Deezer, toda a molecada que está acompanhando, já aproveita e já acessa lá o Spotify do DJ Rhuivo, que tem muito lançamento. Vamos estar lançando o Raí JR e canta um pedacinho da música aí pra galera conhecer. Então tá mais ou menos assim, ó, não grita, 019 tá no ar, ó. Fumando skunk dentro da Mivuque cinza, uísque, gelo de coco, deixou elas maluquinha. Vidro fumê, aumento, sou lançado, eu bolo um baseado. A gata me pede uns traguinhos, não foi em vão que eu ganhei seu coração. Coloquei na minha estante do lado de 1 milhão. Só não explana assim nas suas amigas gama, que os moleque é o Torre, faz tu apaixonar na cama. Tamo junto. É, essa é uma das músicas aí da Pepeca lá. É assim, ó. Ela me perdeu na época que eu era dela, não me deu valor, eu vou partir lá pro Mandela. Vou encostar pro fluxo, encontrar umas donzelas. Eu só saio de lá com overdose de Pepeca. Ela tá pensando que eu nasci para ser dela. Não sou de uma só, sou de toda a Cinderela. Que antes não tinha nada e hoje eu tenho tudo. Agora corre atrás igual mulher de vagabundo. Legal, é a Macaca, né? Macaca vai se classificar junto Ponte com Preta, o Red Bull. Os mais dois semis. Mano, aproveita aí, já agradece a rapaziada aí. Salve família, agradece a todos aí. Se inscreva no canal do DJ Rhuivo, curte, compartilha que vai vir som pesado. Já fez o mexer da dupla aí. Aguardem novidades. É dupla, isso que os caras não entendem, não é carreira solo, é dupla, porque tem a parceria do DJ, né, rapaziada? Irmão, parabéns. Fechou aí. Aguardem MC Raí, DJ Rhuivo, terror dos modinhos, hein? Não grita, 019 tá no ar. Pô, valeu Campinas, tamo junto.